day. Wake up, today's gonna be a good day. Olá, maravilhosas, tudo bom com vocês? Meu nome é Micaela Barro e sejam todas muito bem-vindas para mais um vídeo aqui do canal. Meus amores, por favor, deixa logo o like no vídeo, vai estar me ajudando muito. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, comenta e compartilha e me segue lá no meu Instagram, que sempre estou por lá, tá certo? Então, meus amores, né, no vídeo de hoje, como eu disse a vocês no vídeo passado, né, que eu ia dar uma pesquisada por aqui nos colchão, né, de solteiro, né? Quero a opinião de vocês, tá certo? Porque aqui, se eu comprar aqui, fica mais perto e vai chegar mais rápido. Mas eu acho que deve ser um pouco mais caro. Por isso que eu vou pesquisar aqui, tá certo? E na Shopee é mais vantajoso, né? É mais barato, mais compensa mais, mais demora. Mas eu quero a opinião de vocês. Eu quero que você deixe aqui nos comentários pra tá me ajudando. Eu vou com vocês lá só pra mostrar o precinho, né? Se tiver mais em conta do que a Shopee, eu compro aqui. Agora, se tiver mais caro do que a Shopee, eu compro na Shopee, né? Então, vou levar vocês comigo. Eu tô esperando o Buxinho chegar, o Buxinho foi cortar o cabelo, né? Já dei cafezinho às crianças, já tomei um banho, né? Dei passei uma maquiagem aqui no meu rosto aqui. Não sei muito me maquiar não, né? Mas eu dou uma ajeitada, né? Eu sei que a sobrancelha aqui tá uma mais escrota assim, né? Oh, meu Deus, eu tenho que aprender um curso. Fazer um curso de ajeitar minha própria sobrancelha. É, né? Mas como a gente não sabe, é quando chega a final, assim, tipo, de festa, a pessoa quer, junto do aniversário, a pessoa precisa dar um grau na sobrancelha, a gente ajeita a sobrancelha, né? Mas enfim, meus amores, tô esperando o Buxinho chegar, porque quando ele chegar eu já vou com vocês. E também já compro os temperos, porque nem tempero aqui em casa tem pra temperar nada. Já levo a gente, vou lá na lojinha dos temperos, compro tempero com vocês, pra gente estar naquele suporte. Então daqui a pouco a gente tá indo, tá certo? Meus amores, já tô indo aqui no meio da rua já tô aqui, já saindo da minha rua, né? A rua direto. É, deixei Sara em casa com o Riquelmo, né? Buxinho chegou. Então, que botei um shortinho assim, ó. Shortinho de saia, blusinha, a bolsinha. Aí eu vou mostrar. Vou em duas lojas aqui, porque só tem duas lojinhas aqui de colchão, tá? Um fica do outro lado da pista e um fica de frente da pista também. Eu vou levar vocês lá, vou pesquisar o preço dos colchão, né? Se eu ver que tá muito caro, eu vou comprar pela internet mesmo. Mas eu vou ter que pesquisar. Porque eu disse assim, não, eu vou comprar na Shop. Mas a pessoa tem que fazer o quê? Pesquisar primeiro nas lojas, né? Pra ver quanto é que tá. Então vou indo com vocês e vou gravando, né? Aí você vai botando aqui nos comentários, fica até o final do vídeo, tá certo? Vai estar me ajudando aqui muito aqui. Bom dia. Vai estar me ajudando muito aqui, tá certo? E é isso, gente. O pessoal passa aqui, o sol já tá quente. Tá quente. Graças a Deus, né? Semana passada só foi chuva. Abriu um solzinho desse aqui, ó. Pra o pessoal lavar roupa, lavar os tapetes, lavar as coxas. Maravilhoso. Vou apressar aqui. Quando chegar lá de frente da loja, eu gravo pra vocês, tá certo? E vocês não vão perder nada. Vou ficar por dentro de tudo aqui, tá certo? E aí, sim. O pessoal passa.
Esse aqui é solteirão, é? É, solteirão. Ele tá faz de quanto? Esse tem, eu tenho D33 e tem D28, solteirão. Aí D28 vai sair em 449 e D33 499. Agora esse daí é D33, é um colchão melhor, é pra criança, é? É pra criança, é beliche. Tem que ser solteiro. Tem que ser solteiro, né? Eu vendo agora, tá, sabe o que é o problema? Porque tá demorando a chegar, eu já fiz o pedido, é. Faz eu tempo, vendo por 230. Poxa, tá bom o preço. É, só que tá demorando porque a espuma aumentou, vai aumentar todos os preços. Espuma, né? Espuma tá aumentado, aumentou. Isso aí eu vou expressar ainda porque eu já comprei. Mas por isso que eu vim agora, aí deve estar chegando daqui pro final do mês. Uhum. Porque na verdade, solteiro. É porque eu comprei um beliche, aí ela disse que tem que ver a largura, né? Pra não comprar. Comprar pela quando? Comprei pela Shopee. Ah, aí tem que ver se ele. É. Aqui, ó, gente, eu tô aqui na lojinha de tempero. Aqui, ó, é alho frito. Esse alho frito serve pra quê, filha? Pra botar onde? Pra temperar o quê? Arroz, né? Tudo. Ó, arroz frito. Esse daqui eu não sei não. Que é, não. Aí tem aqui, ó, Ana Maria. Esse temperinho aqui. Edu Guedes. Chimichurri, ó, feijão, ó, tempero para feijão, esse daqui, colorau, aí aqui é páprica, minha é páprica, ah, pô, Deus, já tá bonito, e usa aquela colorau, usa aqui é cebola e salsa, essa aqui eu não sei qual é, não, faço nem ideia, essa aqui é pega marido, esse daqui é qual? Aqui é limão pepper. Acho que é pra temperar bisteca. Essas coisas limão pepper, né? Acho que temperinho variado. Esse daqui é orégano. Bonito esse orégano. Não vai na. No mercado vê um negocinho assim, né? Uma embalagem que tem assim, aqui, ó. Fazer uma coisa depois. Vou levar uns temperinhos, que eu já conheço, né? Vou levar esse daqui, ó, na Maria. Que eu gosto. Esse pega a Maria aqui. Eu vou levar o que eu gosto também. Colorau. Esse aqui? Ó. Oh. Aqui, ó, gente, ela de gengibre. Esse aqui, esse aqui é um. Eu acho que é bicarbonato de sódio. Aí tem colorau. Legal. E aqui, ó, amendoim. Olha. Com casca, sem casca. Esse daqui, ó. Tem doce. Tem essa vassoura que eu me lembro do tempo da minha avó. Essa vassoura aqui, ó. Tá vendo? Leva aqui. Comiu também aqui, é desse lado. Mãe na hora, né? Bota comigo, cara. É, vou levar esse daqui. Vou levar Ana Maria, pega marido, colorau. Levar um básico, né, gente? Esse aqui é o grande. Parece que vai pular o quê? Alho, né? Esse aqui é maior, né? Esse pequeno aqui de 20. Esse daqui é o 5. Amendoim. Vai esse. Um desse pro menino. Tiriri. Essa amendoim é quanto? É 2. R$2, menino. Tá bom. Só que na praia acho que é uns 10 conto, né? Não? É, olha, a pessoa for pra praia, a pessoa vem aqui e compra. É. Né, não? Oxi, a pessoa faz isso mesmo. Não é mais nada. Meio de água, meio de sacola. Aqui é tipo uma bomboninha lisinha, né? É. Dá 15. Dá 15? É 10. Ó, gente, saí da loja de tempero. Aí eu vim comprar a panela de pressão aqui pra mim. Porque a minha panela de pressão não tá pegando pressão, não. De vez do feijão cozinhar, ele fica duro. Boto água, boto água, boto água, o feijão não cozinha. Porque a panela tá ruim, né?
Tá gravando o senhor, não? Não, tem que vedar ela bem. Pronto. Mas eu já levei o rapaz pra botar outra borracha. É, tem ver que nem compensa. É, aí vim aqui comprar uma panela de pressão pra mim, que eu tô precisando muito pra cozinhar feijão, fazer uma sopinha e outras coisas também, né? Aí tá quanto mesmo essa daqui que eu peguei? Eu peguei de 4 litros. De 4,5. De 4,5, né? É. Aqui, ó, gente, tá de R$69,90. Vou levar porque... Só, é. Eu não consigo fazer uma panela de pressão, não. Ninguém, né? Ninguém. Então vou levar essa panelinha aqui pra mim, tá vendo? Vou abrir aqui pra mostrar pra você. Pronto, fiz feijão, botei água, troquei a borracha. Comprei já mais de 5 borrachas. E nada da panela ressuscitar. Qual é a marca dela? Eu não sei, foi uma série de FG, não sei. E ela é igual aquelas que eu comprei. Ai, bem bonitinho. Fechar direitinho. É. Sempre assim. Sempre assim. Olha. Bem redondozinho. Tô vendo. Pra panela. Pronto. Vai querer as panelas, não? E, gente, já tô indo pra casa agora, né? Parei ali com umas coisinhas. É, comprei a panela de pressão, quando se tava até falando, né? Fiz um feijão ontem, tentei de todo jeito colocar pra pegar pressão, não tava pegando pressão de jeito nenhum. Tive que comprar uma panela, porque nenhuma dona de casa vive sem uma panela dentro de casa, né? E o preço tava bom, 4,5 litros, né? Então, tá chovendo aqui. Tô com uns pezinhos aqui, umas sacolinhas. Quando chegar em casa, eu gravo pra vocês, porque tá chovendo, vi sem sombrinha. Vim sem sombrinha e vou guardar o telefone, né, gente? Se eu não perder essa ferramenta aqui, como é que eu vou trabalhar, gente? Então é isso, gente. Cheguei em casa, eu mostro pra vocês. E uns negocinhos que eu vou fazer lá em casa, porque, né? Aproveitei que tem um papel de parede lá em casa, vou dar uma ajeitadinha lá na minha cozinha. Fazer um negocinho bem pequenininho mesmo. Então cheguei em casa, eu mostro pra vocês mais. Vou estiar a chuva, que tá chovendo. O tempo fechou, gente. Tô aqui já faz 10 minutinhos. O tempo fechou, ó. Só chuva. Tá vendo? Chuva é boa. O sol tava tão bonito que não. Tava chovendo na semana passada todinha, né? Abri um solzinho, dá pra lavar roupa, lavar coxa, falando com vocês, né? Então, de repente, ó, chovendo. Tempo, finalzinho de junho, começo de julho é chuva, né? Tá chovendo bastante, ó, o toró. Mas é bom, gente, eu gosto de chuva, né? As pessoas tiverem uma área de serviço, assim, ó, só estende roupa embaixo, né? Mas quando não tem, aí tem que esperar abrir um solzinho pra lavar, porque o toro tá grande, hein? Tô bem distante de casa, essa rua, ainda vou andar essa rua toda, ainda vou trabalhar lá pra baixo, né? Esperar. Na chuva eu não vou não, meu amor, vou nada. Pegar uma gripe. Esperar um pouquinho. Esperar. Chuva, chuva. Olha, fui dar uma como eu fico com vocês. Gravei algumas coisas lá na loja de colchão. Gente, caro demais. A primeira loja que eu fui, o colchão de solteirão. Não sei se vocês escutaram ela explicando, né? Abaixei a câmera que ela tá falando, né? Ela disse lá que o colchão solteirão tá a partir de R$480, tá certo? E nessa outra loja que eu fui, tá quase o mesmo valor, tá? Tem um que eu fiquei até incrível, um colchão de solteirão, R$530. Então, eu acho que depois eu vou pesquisar pela Shopee. Eu não sou rica, meu amor. Eu não sou rica pra comprar um colchão de 400 e pouco. Eu acho que na Shopee, na internet, é mais barato do que em loja, né? Loja física, assim, né? Então, eu vou comprar pela internet, quando sou besta, né? E mesmo se eu tivesse dinheiro, eu ainda não comprava, porque você tem que pichichar, né? Tanta gente por aí passando necessidade e a gente comprando um colchão caro. Não, não, comprar um colchãozinho e desde que seja confortável para eles dormirem, meu amor, gente.
tem nada a ver isso não. O que importa é cada um dormir na sua caminha, com seu ventiladorzinho e pronto, ó. E até deu uma parada na chuva, a gente conversando aqui, vai parando, né? É bom demais pra só conversar, né? Mas prefiro conversar com vocês assim, amizade eu não quero não. Quero não, amizade dentro de casa sou eu, meus filhos, meu marido e pronto. Amizade fora, quero não. É oi, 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 bom dia, tu pra lá, eu pra cá. É assim que eu sou, gente. Se o pessoal ainda tá me chamando de metida, do bom dia, do boa tarde, do boa noite. Se falar comigo, eu respondo. Se não falar comigo, também não respondo, não. Prefiro conversar com vocês. São minhas amiguinhas. Minhas amiguinhas do meu coraçãozinho, tá? Espera estiar, que engrossou de novo a chuva. Aqui, gente, como tá lá embaixo, onde eu moro, olha. Menino, tá vendo? Acho que tem uma neblina de chuva lá embaixo. Tá vendo, ó? Ave Maria, não vou sair daqui nem agora, nem tão cedo. Fico pra ter vergonha na cara com a sombrinha pra mim, né? Se tivesse uma sombrinha, já tava em casa. Molhada tava, né? Porque a chuva só protege a cabeça da pessoa, né? O corpo, a roupa ia ficar tudo molhada. Falei, a neblina, minha filha, só chuva. Ai, meus amores, cheguei em casa, a chuva caindo, mas cheguei assim toda suada, né? Mas vou mostrar aqui as coisinhas pra vocês. E o papelzinho que eu pedi lá na outra loja, né? A primeira loja que eu fui, lembrando que o colchão tava 500 reais, né? E o outro solteiro mesmo, tava 480. E na segunda loja que eu fui lá, que eu gravei bem pouquinho, né? Eita, é o carro do lixo. É, o outro colchão na outra loja que eu fui tá 330 reais, né? Tá caro, caríssimo. Aí eu já peguei o papel tudo anotadinho. Quando for mais tarde ou amanhã no próximo vídeo, a gente pesquisar junto pela internet, tá certo? Vou mostrar aqui as coisinhas que eu comprei lá no Zero ali, onde eu fui, que eu tava precisando muito demais. E comprei umas coisinhas aqui pra mostrar pra vocês, tá certo? Aqui, ó, gente, peguei essa panela de pressão aqui, ó, de 4,5 litros, vocês viram lá o preço lá, né? E peguei aqui, ó, pra botar naqueles potinhos de tempero que eu comprei. Comprei colorau, cominho, moído na hora com pimentinha do reino. Aquela amendoinzinha pra comer de tarde. Aí eu comprei aqui, ó, esse aqui eu acho que é limão pepe, não, Ana Maria. Ana Maria, pega marido. Peguei um boldozinho, que não pode faltar boldo aqui em casa. E peguei um louzinho pra colocar no feijão, pra dar aquele cheirinho. Eu peguei esse amendoim aqui, ó, pros meninos. Na mesma lojinha que eu peguei a panela de pressão, peguei esses dois caderninhos aqui, né, de caligrafia pra Riquelme. Eu comprei aquele caderninho pra Riquelme. De repente ele tava, gente, cobrindo bem direitinho as letrinhas, né. Aí só tinha uma página pra cobrir, né, a caligrafia. Aí eu comprei esses daqui, ó. Pra estimular ele, né? Quando ele for pra escola, já vai esperto, né? Já vai sabido. Tá vendo, ó? Pra ele saber a letra S, S de sapato. E aqui tem, ó, pra ele cobrir, tá vendo? Aí já vai fera pra escola, né? Aí eu comprei aqui, ó, esses sachêzinho aqui de carne pra cachorra, né? Pra amarelinha, que ela gosta muito. Teve uma que tá misturando a ração, que é muito bom. Misturei aqui na ração e comprei uma ração dessa daqui, ó, que ela gosta. Essa raçãozinha aqui é feita parecendo um coraçãozinho. Eu comprei de outra ração pra ela, ela não gostou não, gente, não gostou não. Aí a ração que tá ali eu vou dar pra minha sogra, que a minha sogra tem dois cachorros, é filhote, é a mesma ração, né? Aí eu dou pra minha sogra, já não estraga, né, não desperdiça nada. Aí tá aqui a raçãozinha, as coisinhas dela, e aqui tá minhas coisinhas, né? E é isso, gente. Aqui, ó, gente, vou colocar aqui os temperinhos aqui desses potes. Tá bem organizadinho, eu tava usando as coisas tudo em lacinho. Os potinhos bonitinhos. E eu coloco aí em cima do... Vou colocar ali mesmo. Bonitinho. Ai, ai. Deus é mais.
costas tudo caindo. Deus é mais. Essa pessoa não estava nada mesmo. Não estava nada. Eu quero saber aqui nos comentários aqui, esse temperinho aqui, Ana Maria, o que é que vocês temperam? Bota aqui nos comentários, tá? Pra tá me ajudando, esse temperinho aqui, Ana Maria, o que vocês temperam com eles, tá certo? Eu vou ficar muito grata de saber, né? Você bota aí nos comentários, Mica, eu tempero isso e isso, tá bom? Tá muito grata de saber. Ele é bem, ó, como ele é. Tem tempero, porque aqui eu compro tempero. Mas não vem aqui assim não, nesses mercadinhos não. Vem num plástico bem pequenininho, tiquinho de nada, R$2,50. Cada pacotinho desse aqui que eu comprei foi R$2, tá, gente? R$2, cada pacotinho desse. Ó, já foi um. Então tá em conta, tá bem em conta, né? Por isso que é bom aqui dar uma tiradinha a mais, a pé, e comprar tudo mais em conta. Eu fico em pé de comprar por aqui, em barraca, no mercadinho. A pessoa sai no prejuízo, é tudo mais caro. Agora quando tá caro, tem muita gente, não, nossa, você não, reclama não. Quando eu tô com tá caro, eu digo mesmo, tá caro. Eu sou obrigada a pagar, né? Tem que ir onde é mais barato, mas economiza mais, né? Aqui, outro temperinho. Bem bonitinho. Agora aqui, ó, cominho. Cominho eu boto em tudo, né? Eu não boto nem no arroz. Agora o tempero do macarrão eu coloco, né? Tá uma delícia. Colorosinho, com um pouquinho de cominhozinho, hein? Tá. Tá show. Boa, vai. Olha. Dá outra coisa. Você tem uma... A sua cala fina. Olha que espetáculo ficou. Eita, vai ser a mais lindinha da mamãe. Olha isso. Que coisinha mais linda. Não vou nem pregar na parede nem nada, vou botar aqui, ó. Ficar mais perto e ajudar mais ali no guardar comigo. Aqui, a gente, coloquei aqui, tá vendo? Do lado da sanduicheira, que fica mais perto do fogão, né? Só vai ali e pega. Tá aqui, não tá nada aqui nessa parede, nada. Quero nada nessa parede. Colocar ali mesmo, ó, vamos ficar bonitinho, organizadinho, tá vendo? Show, coloral, cominho, pega marido e Ana Maria. Eu quero que você bota aqui nos comentários aqui, pra que serve, na qual comida, Ana Maria, se é em carne, se é em massa, se é em guisado, tá certo? É que você bota aqui nos comentários, vai estar me ajudando. Eu mesmo boto em tudo, faço carne, coloco esse, coloco esse, coloco esse, coloco esse. Só no feijão que eu não coloco nenhum desse, né? É isso. Então é isso, maravilhoso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um forte abraço pra vocês. E antes de encerrar o vídeo, no próximo vídeo, tá certo? A gente vai estar pesquisando na internet. Ou vai dar uma pesquisada por fora, né? Vou pesquisar ainda, porque... Deixa eu até encerrar sem mostrar pra vocês. Pera aí. Lembrando, né, que na primeira loja que eu disse a vocês que eu fui, que eu até mostrei lá...
mostrando a caminha, entrando na loja com vocês. A primeira loja, o colchão de solteiro que eu queria normal não tinha, tava em falta. Mas o valor é de 480 a 500 reais, que é o solteirão que tinha lá. O solteirão que tinha lá é de 500 reais. E esse que tava em falta era 480, explicando pra vocês bem direitinho aqui. Na segunda loja que eu fui, tá certo? Que é do outro lado da pista, um colchão lá solteirão, tá? Eu pedi até pra ela anotar aqui, que tava até mais barato do que o outro, tá vendo? 330 reais. Tá? E o solteirão, que elas que a maioria dos belis que vende na internet é solteirão. Por isso que elas que você tem que desmontar e montar pra ver o tamanho do colchão. Mas eu acho que o beliche dos meninos não é solteirão, não. Tu acha que é solteirão, Luciano? É não, né? O beliche dos meninos é solteirão? É não, beliche normal. Tá? Então o colchão, o normal tem esse valor aqui. Na segunda loja. Na primeira loja tá caríssimo. Aí no próximo vídeo a gente vai estar pesquisando junto ou saindo, dando uma voltinha pro lado aqui de Rio Doce, não sei. Vou ver com vocês, tá certo? E é isso, gente. Eu vou querer a opinião de vocês. O que é que vocês acham, tá certo? Por aqui, eu tava com a intenção de comprar por aqui porque aqui é mais perto e ia chegar mais rápido. Mas tá muito, muito caro. Tá caro mesmo. Não sou rica, né? Eu acho que na internet pode demorar, mas economiza muito mais, tá? Quero a opinião de vocês, bota aqui nos comentários que vai estar me ajudando muito. Um forte abraço, fique com Deus e até os próximos vídeos. Tchau! Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.